E aí galera, beleza? O vídeo aqui hoje é com o Samsung J7 Metal de 2016. Sim, esse cara aqui foi sucesso, mano. Vamos aqui no aplicativo, sistema J7 2016, 2 GB de RAM, 16 GB de memória interna. Processador é o da Samsung, o Exynos 7870 octa-core. Tela Super AMOLED, bateria 3.300 mAh e um Android 8, certo? Já deixei aqui o jogo aberto para não perder tempo. Se eu vim aqui em configuração gráficos, ele vai abrir apenas no padrão. Esse controlezinho aqui, ó, é para você bloquear alerta de jogo, bloquear durante o jogo, botão de voltar, essas coisas todas. É bem interessante. Mas como vocês estão vendo aqui, ó, gráfico padrão. Vou colocar no Ultra, porque a gente está falando de um aparelho de 2016, né? Vamos começar aqui uma partida rapidão para ver como se sai. Eu posso falar para vocês que eu pensei que fosse pior, mano. Tá tranquilo. Abre no padrão, sim, coloquei no Ultra. Tem alguns lag. Tô percebendo aqui alguns lag. Mas dá para jogar, tranquilo. Não é muito ruim, não. Quando você pegar um aparelho que ele tiver dando aquele giro assim na tela, quando você for atirar ou for correr, ele tiver dando esse giro doido na tela, tela substituída, mano. Não tem nenhuma maneira para você consertar isso. Porque depois de trocar a tela, você matou seu aparelho. Que fique bem claro. Você vem aqui, ó, bloquear durante o jogo, aplicativos recentes, botão de voltar, pronto, ó, problema resolvido. Posso falar para vocês que se você tiver só o jogo instalado,
Se você tiver só o jogo instalado, mano, ainda dá pra jogar sim. Certo? Esse meu, o J7 Metal aqui, eu tô admirado mesmo, sério. É um bom aparelho, rodou tranquilo, sem esquentar, sem travar. E lembrando que eu coloquei no Ultra, mano. E eu pensei que fosse travar, mas me surpreendeu. Certo? A gente tá testando aqui em abril de 2021. E ainda tá com um bom desempenho. Complicado falar isso, mas ainda dá para jogar sim. Se te ajudou aí, dá um joinha, compartilha e se inscreve. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!